deputado Daniel Almeida. Senhor presidente, só fazer uma convocação aos membros do PMDB que venham ao plenário, que nós vamos iniciar a ordem do dia. Já iniciamos, deputado, já iniciamos a gabinetes. Ordem. Deputado Daniel Almeida, vamos iniciar a votação assim que atingir o quórum. Perfeito. Deputado Daniel Almeida. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, eu quero congratular-me com todos os nordestinos e especialmente os baianos que realizam nesse período a maior festa popular, que são as chamadas festas juninas. Na Bahia, realiza-se com extraordinário êxito. Temos dificuldades na economia, temos restrições por parte dos recursos públicos, tanto no nível estadual quanto nos municípios, mas quero cumprimentar o governador Rui Costa, que fez um extraordinário esforço para que esta festa pudesse estar se realizando, porque ainda não se completou, aos prefeitos municipais, à população do meu estado, da Bahia, em muitos lugares, mesmo sem a participação do poder público, a festa pôde se realizar, e é uma festa que tem diversas dimensões. Ela reúne gente em todos os lugares. Em Salvador, milhares de pessoas, em Irecê, em Santo Antônio de Jesus, em Camaçari, em Senhor do Bonfim, Amargosa, Ibicuí, Euclides da Cunha, para falar de algumas das mais tradicionais festas que acontecem no interior. Mas em cada município, em cada zona rural, em cada comunidade, é possível reunir em torno dessa festa do forró o nosso povo, as famílias. É uma festa que as pessoas participam com harmonia, sem violência, num ambiente de confraternização. É a dimensão cultural que tem a festa junina. Todos se alegram, todos participam das mais diversas formas, nas quadrilhas ou nos eventos que reúne para dançar, para compartilhar esse ambiente festivo. A dimensão econômica que tem esse evento tão importante para dinamizar a economia nos municípios pelo interior do estado. Eu quero dizer da alegria de ter participado do Arraiá do Licuri, em Serrolândia, cumprimentar o prefeito Gildo, que fez uma brilhante festa, de Mairi, município onde eu nasci, que também, mesmo a prefeitura não tendo colocado recurso, a comunidade se reuniu e realizou um belíssimo São João em Mairi, em Senhor do Bonfim, onde tive a oportunidade de participar com várias lideranças, entre eles o deputado Bobô e o meu parceiro amigo Gustavo Miranda. Portanto, parabéns aos baianos pela brilhante festa que realiza nesse período junino.